Olá a todos, queremos nesse momento dirigir ao governador da Bahia, nosso amigo Jerônimo Rodrigues. Nós estamos aqui perplexos em ouvir que irão mudar o nome do Hospital Regional de Itaberaba, um hospital que levou 15 anos fechado e graças a Deus, ao governador da época, Rui Costa, ao nosso prefeito Ricardo Mascarenhas, nós conseguimos realizar esse sonho e reabrir, e logo logo estaremos inaugurando aqui com o nosso governador Jerônimo Rodrigues. Quero fazer um apelo em nome da Câmara de Vereadores da Itaberaba, que prevalecer o projeto de lei aprovado por esta Casa no ano de 2020, aprovado por unanimidade dos presentes, terminando aquela entidade como hospital regional de Itaberaba, Jadiel Almeida Mascarenhas. Nós pedimos ao governador Jerônimo, com a sensibilidade de um homem público que gosta de gente, que ama gente, que possa manter o nome do Hospital Regional Jadiel Almeida Mascarenhas. O Hospital Regional não é só um hospital, é um patrimônio afetivo do povo de Itaberaba. Gostaria aqui também de propor ao presidente da Assembleia Legislativa da Bahia, o senhor Adolfo Menezes, que possa até fazer uma operação, que faça a operação no seguinte sentido. Foi unânime aqui essa sugestão do Hospital Regional Piemonte do Paraguaçu, Jadiel Almeida Mascarenhas. Eu creio que o governador, com a sua sensibilidade, o presidente da Assembleia, também um ser humano que nós conhecemos, possa fazer prevalecer esse projeto de lei que foi aprovado pela Câmara Municipal de Itaberaba, ouvindo a nossa comunidade. Que faça história, possa prevalecer em Itaberaba. É da forma que agradecemos em nome da Casa Legislativa de Itaberaba. Estamos vivenciando um momento muito especial em nosso país, que é um momento de união. Pensamos que, representando o povo de Itaberaba, devo ao Hospital Regional de Itaberaba continuar a homenagear este grande político, este grande gestor, que foi um divisor de águas na gestão pública do nosso município, que é o saudoso e respeitado Jadiel Almeida Mascarenhas. É o pedido, com certeza, de todo o parlamento itaberabense. E pensamos que Vossa Excelência Governador irá, com certeza, pensar com muito carinho no apelo da Câmara Municipal de Itaberaba. Forte abraço e muito obrigado.